Curti a decoração. Olha só. Okay, this right here is where it all comes together. Thanks to you, we got the shop. Thanks to me, we got the team. And thanks to Kenny, we got the work. Seriously, my man can mingle like a motherfucker. He got all kinds of clients coming to him to get shit done and keep their hands clean. This here planning board gonna tell you all about that shit. Whatever he got available, we put it up here. More stuff coming down the line, too. K takes a little cut, but you act right, drive right, and work right, and we gonna pay you right. Just focus on one of these jobs at a time, okay? Pega só um trabalho de vez, beleza? Até a barra limpa. Deixa eu ver esse contrato aqui. Assalta ao banco, contrato dos dados. Tá. So, you wanna rob a bank? Roubar um banco. Que tal seis bancos, então? Yeah, that's right. That's how we do. Kenny got a contract. Kenny arrumou um contrato. Some dude who got his ass fired foi demitido da gerência do Freca. Now before you say it, antes que você fale, eu já sei. If we take them bills se a gente straight pegar out of the vault, they're gonna caixa forte, and we ain't running no laundry service. A gente but we don't have to worry about that. Cause this fleece dude got some Armenian dry cleaners gonna take care of all of that shit. Armenians que vão we get them to mark mulher. Bills, they pay us in ice cold liquid cash. So we gonna need just the right kind of explosives to get us through the vault door. Explosivo certo para arrombar a porra da porta e sair na frente da polícia. Lucky for you, I got já cuidei das duas coisas. Bora mandar bala. Espero que essa missão dê para fazer solo, senão eu tô ferrado. Trabalho de planejamento, cargas térmicas. So ain't no self-respecting criminal robs a bank without some thermal charges. Bom, deixa eu chamar meu carro aqui. Vou pegar o preço mesmo. Melhor ir no carro, não o preço não que. Chamar meu carro mesmo. What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. It's coming at you. É longe, né? 6 km aqui pra lá. Ainda bem que o carro aqui é rápido. Crashou? Pensei que tinha crashado agora. Deu uma travada aqui. Thank you.
lá no deserto, pelo jeito. É o banco de freca lá. Era pra ter vindo na Alpeça. Olha lá, a polícia tá lá também. Roube as cargas térmicas. Rapaz. Ah, é tipo um encontro de carro que tem ali, é isso. E a polícia chegou. É, matar todo mundo mais um pouco aqui. Cara, vou ter que matar esses caras aqui.
aí, então. Não, dele dá pra entrar? Ah. Au. É assim. Você disse tudo, cara? Isso tudo? Cara, de corrida em areia, cara. Aí, despistei. Só tá meio inimigo agora. Vai lá no ponto. Sabia que ia matar um apertão desse. Isso! Boa! Passa outro por cima agora. Olha! Ah, lá vem polícia de novo. Agora é um avião. Na frente, carro. Se o NPC joga o carro pra frente. Já tem polícia ali. Também que essa missão não tem tempo. Se
tivesse. É rapacidade agora. Agora é só entregar. Ainda vou no carro da polícia ainda. Hey, listen, I just want to make sure y'all understand what we about here. Well, I mean, first of all, we about making all kinds of money. But apart from that, it's about being who we are, driving what we want to drive, hitting what the fuck we want to hit. You got my outside perspective, your street knowledge, and Sasanta's know-how. There ain't no stopping us. You ready to shake this bitch up or what? Good. Now get back to it.